E tem uma nova tecnologia, tem um novo negócio que estava explorando. Até o Bolsonaro falava pra caralho que eu não sei o que que é. Cara. Nióbio. Isso. Nióbio, isso aí. Que, que, qual que é importante? Eu vi que o que pode ser feito com ele é muito foda, é muito interessante. A indústria aeronáutica, indústria de foguete usa muito nióbio, muito nióbio. Fala que bateria de celular ia ser tipo você nióbio, ia carregar rápido, tipo em um minuto você carregava a bateria. É, podia trocar a bateria por, por tudo por nióbio. Agora qual que é o problema, né? Assim o Brasil tem muito tem muito nióbio. Talvez seja aí uma das maiores reservas de nióbio do mundo. Agora, qual que é a dificuldade e tudo mais? Tem que ver se isso no final das contas é economicamente viável explorar esse nióbio todo aí, entendeu? Então, assim, por enquanto não é, né? Porque não tem ninguém, tem o pessoal que explora e tudo mais, mas não tem uma corrida desenfreada em cima disso, né? Porque ainda tem muita dúvida com relação a se é economicamente viável ou não eu gastar uma grana, porque a gente fala assim o petróleo, mas sabe que o petróleo está me no meio da rocha, né? Então imagina que a rocha é uma esponja molhada. Uhum. Aquilo ali é como se fosse uma rocha com petróleo. O poço é como se fosse um canudinho. Você põe um canudo ali, suga, só que a rocha continua. O nióbio é a mesma coisa. O ferro, né? Também, ele está preso dentro da rocha. Quanto que eu vou vou gastar para tirar esse nióbio da rocha? O quanto que eu vou tirar? E será que isso vai ser viável lá na frente? Então, esse é um estudo que precisa ser feito ainda direitinho. Então, ele não está sendo explorado. Não, ele é explorado, mas não de forma ainda. Tipo um petróleo é, da vida. Não, não, ainda não. Assim. Ainda não. Mas ele é importante para caramba, sim. Entendi. Muito importante, muito importante mesmo. Caramba, moleque doido. Hoje, mano, hoje eu aprendi mais do que 10 anos de escola. <laughs> foi mesmo, mano. Não, eu tô falando sério. <laughs> foi mesmo. Mano. Pior que foi mesmo, cara. Eu amo aprender, eu amo começar. Eu amo tirar minhas curiosidades, mano. Eu...